Oi, galera. Meu nome é Natália, mais conhecida por aqui como a Mini Bomb ou a Time Bomb, tanto faz. E eu sou copywriter aqui na Empatia. Pra quem não sabe, copywriter é redator no nosso português. Mas a gente quis que ficasse um pouquinho chique, sabe como é, né? Mas eu confesso, eu também já fui postiane que nem a Ru. Mas não conta nada, tá? Para as mudanças acontecerem aqui dentro da Empatia, foi preciso a gente matar o postianismo. A males que vem para o bem, né, gente? E agora, como copywriter, eu trabalho em conjunto com os conceptos, que é igual a... Os copywriters, eles se dedicam exclusivamente só para os textos, enquanto que os nossos conceptos, eles ficam cuidando dos nossos clientes e pensando em projetos super maneiros para eles. Se vocês quiserem saber um pouquinho mais sobre toda essa loucura que está acontecendo aqui dentro da Empatia, comenta aqui embaixo para saber e para a gente trocar essa ideia marota, fechou?